Na Baixada Fluminense, esse processo de repressão foi muito mais cruel, porque foi uma região sempre estigmatizada por região pobre, uma região violenta, então ali tudo pode acontecer, sofria e sofre até hoje com visibilidade. Resultado disso, Esquadrões da Morte. Quem ouviu falar de Mão Branca? Quem lembra dessa história? Mão Branca. Mão Branca foi um personagem, na verdade não era uma pessoa, não era um policial, era um grupo de extermínio que lá matava, empilhava um corpo, botava lá um símbolo de uma mão, né, para espalhar o medo. Na verdade, não tinha nada de limpeza aí, na verdade, eram grupos de policiais e depois da própria sociedade que, a serviço de comerciantes, aí eu indico um livro chamado Matador, disse o nome da autora, e gerou um filme chamado Homem do Ano, não sei se vocês assistiram esse filme, que conta um pouco dessa relação, um cara que era um comum da sociedade, ele foi lá e perpetuou um assassinato, e aí a classe média dessas cidades, né, começaram, não, vai lá, mata fulano, que é bandido, estuprou minha filha, vai lá, mata ciclano. Aí o policial, o delegado, o apoia para criar uma empresa de segurança, em que se a empresa não fechasse com a segurança dele, eles mesmos roubavam, e aí foi o berço do que hoje nós chegamos às milícias. Isso foi muito pesado até a década de 80, Na década de 80, na Baixada Fluminense, especificamente na região de Belfor Roxo, que ainda fazia parte do Nova Iguaçu, depois foi emancipada, não à toa foi emancipada a partir de um político que era de um extermínio, o Joca, que foi assassinado no meio da década de 90, foi considerada uma das cidades mais violentas do mundo. Eu não lembro dos números exatos, mas assim, é alarmante o nível de violência que chegou naquela região. E era um local que eu frequentava, eu era de Nova Iguaçu, então a gente tinha uma relação muito próxima com o pessoal do Belfor Roxo, e era uma terra que era considerada o seguinte, não, lá é controle total. Eu indico a vocês um livro do decano da Rural, chamado José Cláudio Alves, Chicão, com um amigo nosso, um conselheiro nosso, chamado Dos Barões ao Extermínio. Até onde eu tenho conhecimento, é o único, no único estudo, foi a tese do doutorado dele da USP, sobre a associação do crime com a política. Quase todos os grupos, né, de extermínio geraram políticos na década de 80, 90 e tem os seus remanescentes ou herdeiros até hoje. Entre eles, o último, está aí o José Camilo Zito, que é prefeito de Caxias, está terminando o mandato dele agora, e é um cara que tem os 200 processos do Ministério Público assassinados. Entende como é que, né, o judiciário deixa um indivíduo desse continuar na vida pública. Até entende, mas enfim. Então, na década de 90, e a década de 80, a década de 90, para a Baixada Fluminense foi extremamente cruel. Houve um advento de algumas resistências, a própria amadurecimento da sociedade, o fortalecimento do movimento dos direitos humanos, o advento da Constituição de 88, a imprensa mais independente, cobrando também por resultados diante de atrocidades. Na década de 90, e algumas ações de pessoas como o delegado Hélio Luz, que foi delegado da Baixada nessa época, uma promotora de Caxias, que me fugiu o nome agora, que também teve uma ação fantástica no freando os grupos de extermínio que estavam umbilicalmente ligados ao judiciário na comarca de Caxias. Então a gente teve uma diminuição desse processo, né, década de 90. 2000, chegamos aos anos 2000, governo Garotinho Rosinha, final dali da 2005, lá em Nova Iguaçu, 10 horas da noite, no dia 31 de março, eu estava morando fora da Baixada nessa época, e recebi uma ligação da minha mãe, falando para não ir para Nova Iguaçu, porque estavam matando todo mundo na rua, uma coisa de mãe, né? Eu achei, nossa, exagero, né? Logo depois, eu recebi outras ligações, algo em torno de 8, 9 ligações, me perguntando o que estava acontecendo. Aí, como eu falei, estava fora, fui ver o jornal da Globo, e aí disseram que tinha ocorrido uma chacina, em que não se tinha o número exato, mas que aproximadamente 30 e poucas pessoas tinham sido assassinadas. Na verdade, 30 foram alvejadas e 29 foram assassinadas. No dia seguinte, eu estive lá na cidade, voltei, cheguei nos locais, ainda estava sujo, com sangue, né? Procurei a pessoa da Igreja Católica, que é um dos nossos parceiros lá. A cidade estava literalmente de pernas para o ar. 2 dias depois, tinha imprensa do mundo inteiro lá, imprensa do Japão. Eu falei, cara, como é que isso chegou? Como é que os caras chegaram tão rápido aqui, né? O ML, ele fica em cima do morro, em Nova Iguaçu.
Eu não consegui subir, porque tinha tanta gente, gente de familiares, imprensa e tal, a gente não conseguia chegar lá, e ficou o questionamento o que aconteceu. Na verdade, esse processo aconteceu, começou dias antes, né, houve uma ação da polícia do Rio, chamada Navalha da Carne, uma operação que começou a prender policiais em Duque de Caxias, que por acaso semana passada também prenderam 60 e poucos policiais. Ele começou a quebrar os negócios dentro da Polícia Militar, que lamentavelmente dentro do Estado do Rio de Janeiro existem grupos criminosos operando dentro das polícias. E aí a imprensa coloca isso, expõe isso sistematicamente. E se a gente não discutir as polícias, os policiais que não querem mais esses grupos lá dentro, a gente vai dar margem para essa turma continuar operando. Eles pegaram dois dias antes, no dia 29, pararam a viatura em frente ao batalhão e pegaram duas cabeças de duas pessoas que tinham assassinado e jogaram para dentro do batalhão. Na verdade, a chacina começou dois dias antes. Outro resultado foi que no dia 31, cinco policiais, na verdade, foi citado 11, cinco policiais ficaram a tarde inteira bebendo em um bar, e resolveram fazer, desculpa o termo lá que eles usam jocosamente, vamos fazer uma cagada, que era uma prática para derrubar o comandante da Polícia Militar, o comandante do CPA, que controla lá a região da Baixada Fluminense, o comandante do batalhão, o delegado, que não interessava para o negócio desses policiais. Passaram a tarde inteira bebendo, saíram lá de Nova Iguaçu, pegaram a Via Dutra, foram para o bar que hoje eu moro, né, que minha família mora. Se qualquer um de vocês estivesse em pé naquela noite ali, 8 e pouca da noite, seriam assassinados. E chegavam e falavam, polícia, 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 e fuzilavam as pessoas. E finalizavam com um tiro na nuca. Quase todos tiveram tiro e finalização. Começaram em Nova Iguaçu, começaram assim, com dois jovens, um deles, a mãe é muito amiga nossa, a Luciene, dois jovens de 17 anos, estavam voltando para casa de bicicleta. Pararam, identificaram, fuzilaram os dois, foram locais de pontos de travestis, aquela história, travesti pode, né? Assassinaram os travestis, entraram pela rua Gama, foram numa rua principal que tem lá, foram até um bar onde existia um ponto de venda de drogas, um pequeno ponto de venda de drogas, longe de ser as bocas de fumo que vocês conhecem das comunidades, foram lá, fuzilaram 10 pessoas, mataram 9, entre eles 4 crianças. Saíram dali, tinha um rapaz saindo da casa da namorada, pararam a polícia, ele empurrou ela para dentro de casa, fuzilaram ele, tinha um padeiro voltando para casa, pararam o carro, se identificaram, fuzilaram o rapaz, foram até o Campo da Banha, queimados em outro município, e também, por ser considerado local, né, que existia indivíduos que foram egressos, enfim, do sistema, tal, foram lá e fuzilaram, saldo 29 mortos. Esse foi um diferencial para a criação da Concausa. Foi um diferencial para a minha vida, eu não fui diretamente impactado. Graças a Deus, eu não perdi parentes, nunca perdi parentes nesse processo. Mas para mim foi um divisor, porque não deu para mensurar o tipo, o perfil da crueldade. E essa crueldade não foi nenhum tipo de psicopatia. Sim, foi. Né? Eu tive uns psicólogos falando assim, cara, esse cara deve estar igual um frenesi, deve estar igual um tubarão, você matando as pessoas. Na verdade, tudo se escondia um grande esquema, um grande negócio. Então, quase todos os crimes que acontecem ainda no Rio de Janeiro, perpetrados pelas polícias, aí a gente remete ao caso da Patrícia Scioli, entre outros, vai direto ao encontro de quebrar o negócio. Não é uma questão de controle de segurança pública, como existia na década de 80. Vamos controlar o território, né, pela violência, vamos controlar politicamente aquele território, então vamos matar desse território para controlar. Teve vários outros casos, isso se tornou muito forte na Concausa, apesar de a gente tentar fugir muito da discussão que segurança pública é uma questão de chacina, de morte, a gente tenta, mas volta e meia remetido a isso, o que também provocou que a gente repensasse as relações. Além do processo de cobrança de justiça, a gente estabeleceu uma relação de hombridade e acolhida com os familiares. Mais recentemente, a gente estabeleceu uma relação, por exemplo, com os Anjos de Realengo, que no ano passado teve aquela chacina lá no Taço da Silveira, eu tive com eles domingo, também estão aí no jornal da Concausa. Então a gente chega aí no imbricamento, tá, entre Baixada, Rio de Janeiro, da década de, agora década de 2000, para uma questão que eu considero o desafio da segurança pública, não só do Rio de Janeiro, mas do Brasil dos próximos anos. Que são os grupos organizados em formas de milícia, em formas de máfia.
não pense que está longe, está muito mais perto do que vocês imaginam. Na verdade, esses grupos pegaram, né, uma dinâmica que já tinha sido dada, por exemplo, na Rocinha. Os traficantes ampliaram o negócio para além da venda de drogas, começaram a explorar também os serviços, o transporte clandestino, alternativo, né, a venda de canais de TV, né, a venda de gás. O berço disso, é quem leu o livro, né, e quem viu o filme, foi na região ali de Jacarepaguá, Rio das Pedras, né, não à toa, né, foi ali, saiu dali o vereador Naldinho, que foi assassinado também pelo grupo, após um racha, em que ele assassinou também uma outra dissidência, que foi com o inspetor Félix Tostes. Houve outro grupo chamado, que era chamado de Liga da Justiça, na Zona Oeste, que foi extremamente violento no seu controle. Em menos de 3, 4 anos, eles avançaram de maneira considerável no controle territorial, no controle de negócios, viraram uma máquina financeira gigantesca, elegeram vereador, elegeram os deputados, elegeram a filha deles, e chegou-se aí a CPI das milícias em 2008, que teve Marcelo Freixo como um dos principais propositores, né, personagens desse episódio. Lembrando que em 2007 ele já tentou fazer, como é que a questão era espinhosa, em 2007 ele tentou fazer essa CPI, e dos 70 deputados do Rio, só 2 assinaram. Nenhum outro deputado topou assinar, de tão poderosa que era essa organização. Pode desligar, Jotinho, por favor.